Eu vi dois fotos, um lado feminino, transcede o ano terrestre.
toda e qualquer substância, natural ou sintética, introduzida no organismo, modifica suas funções. Drogas como álcool, maconha, lança-perfume, ópio, morfina e heroína são consideradas depressivas e diminuem a atividade cerebral. Já as alucinógenas, como cogumelos, LSD, podem causar alucinações em maior ou menor grau. Perdi o controle.